Olá a todos. Esse vídeo, ele é bem rápido, é mais uma eu vem de uma aula particular recentemente que eu estava dando para Joana, de Portugal. Ela tá fazendo um curso, né, de Angular, e bem legal o curso, interessante. Eu achei bem legal, fiquei muito feliz em poder te ajudar ela, sabe? Acho que desde que eu me juntei ao SuperProf, né, e também na Udemy, né, tá vendo os maiores prazeres que você tem de poder ajudar as pessoas, né? De poder ver que você pode ajudar. Eu acho que tá no ser humano isso, né? Tá no ser humano essa capacidade de. Experimentos psicológicos já mostraram que mesmo desde criança a gente tem a tendência a ajudar o outro, né? Mas, basicamente, ela tá fazendo um projeto de Angular e o projeto pedia para criar uma mensagem de cookie, né? Para você que não sabe o que é um cookie, é uma mensagem que aparece. Geralmente na parte de baixo, avisando que você coleta a informação. Então, isso é meio que uma regra que foi criada um tempo atrás. E vários países, acho que inclui o Brasil também, ele tem essa regra. Você tem que avisar as pessoas que você está coletando informações dela. A pessoa tem que dar o consenso, né? Assim, eu pessoalmente sempre usei local memory. Eu nunca usei cookie. Quando ela falou, achei que seria complicado, mas eu fiquei curioso que. O que eu vou mostrar para vocês aqui é muito fácil, entendeu? Eu achei, eu fiquei até curioso, né? O Angular tem esse ponto fraco que é mais difícil de aprender, né? A curva de aprendizado do Angular, ela é mais lenta. Mas uma vez que você aprende, o Angular ele ajuda bastante. Então, eu fiquei surpreso com a facilidade de você criar esse sistema de cookie, né? Eu não vou mostrar para vocês todo o processo, porque o processo pode se dividir em duas etapas, né? Uma etapa é você fazer o processo que fica por trás da cortina, né? Ou seja, as engrenagens ali por trás. O segundo é o que a pessoa vê, que é a mensagem. Em teoria, a pessoa tem que clicar e aquela mensagem tem que ficar armazenada de alguma forma, para que quando a pessoa voltar de novo, o cookie não apareça mais. Ou seja, a mensagem de cookie não apareça mais, porque a pessoa já deu consenso. Se eu não me engano, quando você reinstala o browser, ou quando você, por exemplo, se eu não me engano, quando você usa o browser, por exemplo, no modo incógnito, ou quando você instala o sistema, acho que tem que fazer tudo de novo. Então, muito provavelmente isso fica armazenado dentro, localmente no browser de alguma forma. Que existe alguma discussão entre local memory e o que eu uso e o cookie, né? Eu vou ver se eu deixo para vocês alguns artigos na descrição do vídeo. Aqui também eu tenho aqui que eu vou mostrar para vocês aqui, é um projeto já pronto, é um projeto pronto, mas é o projeto Feijão com Arroz do Angular. Você consegue instalar com duas linhas de comando, uma linha de comando, né? Você consegue instalar isso. Eu não vou fazer aqui, porque ele demora um pouco para instalar, mas eu vou ver se eu deixo para vocês de alguma forma na descrição, eu tenho um vídeo mais completo, né? Falando como fazer instalar o inteiro o Angular, o mini stack. Vou aproveitar e deixar para vocês no GitHub esse já pronto, né? Que aí vocês podem usar também como exemplo. É muito fácil, mas o motivo que eu estou fazendo é que para quem está começando, é o caso da minha aluna que teve dificuldade, ela tentou, ela me mostrou um repositório que era antigo, né? Acho que ela achou assim. Às vezes a gente vê, para quem está começando no Angular, que é o caso dela, o Angular pode ser assustador. Então, eu acho que esse vídeo pode ajudar algumas pessoas que estejam começando, alguma pessoa que esteja avançada, mas não quer perder tempo procurando biblioteca. Aqui eu vou mostrar para vocês uma que eu testei e funciona, e é muito fácil de usar, entendeu? É muito fácil. Então, primeiro você tem um projeto para teste, né? Podia fazer um projeto completo, mas para não complicar as coisas, eu peguei um projeto de feijão com arroz. Isso consegue gerar automaticamente com Angular. Aqui você tem, como você já está acostumado com Angular, esse aqui são as pastas, né? E seu aplicativo está aqui, ó. Esse aplicativo bem, bem basicão. Ele já está rodando aqui, ó. Tá vendo? Ele está rodando aqui no localhost. O que eu fiz, na verdade, que quando você gera pelo Angular, ele preenche esse app, component HTML, ele preenche tudo para você. Coloco para você um app funcional, mas basicão, só para você ver. Mas eu somente apaguei. Se você ver aqui, ó. Você vê aqui, ó, você vai ver que ele está funcionando, ó. Eu apenas, tá vendo aqui, ó, ele está funcionando. Então você vê que ele funciona, é um aplicativo funcional. Aqui eu tô com dois terminais abertos, né? Um terminal com rodando Angular e outro terminal para fazer a instalação. Talvez, eu não vou fazer nesse vídeo, mas talvez eu faça em outros vídeos para vocês, porque eu tô com curso na Udemy sobre testes, né? Usando Mongos. Mas eu também tô preparando, tô com material preparado, mas eu tô gravando um outro curso, né? Mas eu queria gravar esse curso também de teste, né?
teste usando Jasmine. Vem também de uma aula particular, de uma aluna que veio para mim, queria usar o Jasmine, eu não tinha usado o Jasmine, eu gostei muito, né, que eu tinha usado muito Jest, eu tenho nesse canal também vídeo sobre Jest, e talvez você possa seguir o meu curso de Mongos por curiosidade, mas aqui, não vou fazer isso nesse vídeo, né, mas aqui você tem o que chama de spec, né, que é para você fazer os testes, né, você criar os testes do... fazer os testes. No meu caso da aluna, a gente ficou fazendo teste usando o console log, né? Mas o ideal é que você faça os testes não o console log, você faça os testes aqui dentro, entendeu? Então esses testes que a gente vai fazer aqui, a gente não vai fazer teste, mas é outro vídeo que eu queria lançar, né? A parte somente de teste, né? Mostrando, aqui são os testes padrões, né? Que o Angular faz. Esse que é chamado de teste unitário, depois também tem os testes de integração. Mas estou preparando, né, um curso sobre testes unitários no Angular, mas a gente não vai abordar isso aqui, só porque a gente ficou curiosidade. Aqui eu tenho o arquivo também gerado pelo Angular, eu não lembro se eu alterei alguma coisa aqui, mas isso aqui é mais ou menos o que você vai ver, né? Eu acho que você vê isso meio seco mesmo, não tem nada, aqui é bem basicão mesmo. Esse aqui é o arquivo TypeScript, né, que é o que você usa, né? E o que a gente vai usar, já tá aqui já, tá vendo? Eu já até esqueci de apagar, tá isso aqui, tá vendo? Cookie Service, né? E onde que ele tá? Ele tá aqui, ó. Eu vou deixar pra vocês na descrição, mas geralmente ele é o primeiro que você acha. O que me atraiu, porque também foi atualizado há 19 dias, então ele é algo que tá... É algo que tá sendo constantemente atualizado, né? Então, aqui não tem... Acho que eles estão no começo, eles estão começando, mas é muito bom a biblioteca, eles não tem muito exemplo aqui não, né? Geralmente é legal colocar exemplo, mas esse vídeo pode ajudar você nisso, né? Good Path, Out Browser Cook também. Tá vendo aqui Stack Overflow, Stack Overflow. Resumindo, eu acho que esse vídeo vai ajudar nisso, porque geralmente alguns repositórios mais antigos, né? Repositórios mais antigos costumam. Inclusive o que ela me mostrou tinha um exemplo pronto, mas tinha sido atualizado há 2 anos, né? E o Angular tá sempre mudando. Então isso aqui é mais recente, mas contudo ele não tem nenhum exemplo. Assim, apesar de que é muito fácil para quem já tá. Acho que é fácil para mim porque eu já tô acostumado com o Angular. Mas, então, o primeiro passo que você vai ter que fazer, eu já fiz, né, vai ser instalar, né? Como você instala? Você escolhe a sua preferência. Se você quer instalar pelo NPM Install ou Yarn Add. Já teve diferença no passado entre os dois, eu sempre usei o NPM Install, né? Mas a diferença é que o Yarn é feito pelo, parece que é o Facebook que faz ele. Eu já tive alguns problemas para instalar coisa relacionada ao React, né? Parece que só funcionou com Yarn. Mas em geral, o NPM Install, Yarn, eu sugiro usar o NPM Install, né? Já tá até aqui, ó, NPM Install, você copia aqui, ó, tá vendo? Copiou, né? Aí, só por curiosidade, vou fazer aqui pra vocês. Mas já tá instalado já, então não vai adiantar muita coisa, né? Eu tenho que mudar, lembre-se que quando você cria o projeto Angular, tudo tem que ser feito dentro da pasta, né? Você tem que mudar pra pasta, né? Uma coisa que eu faço é já abrir direto na pasta, mas eu não vou... fazer aqui não, que é pior fazer para vocês aqui para evitar a complicação. Tá vendo aqui, ó, cookies project, né? Eu tinha criado project, esse aqui é o projeto que está fora da pasta, mas depois tem que entrar na pasta, né? E tá vendo aqui, ó, aí vai lá de novo, up. Aqui a gente tá aqui, ó, tem start, né, vai começar. E já vou abrir de uma vez uma outra janela aqui, ó. Mandar rodar o nosso... de novo, já tá instalado, né? Você vê aqui, ó. Eu já instalei, ó. Você vê aí, pack.json. Tá vendo? Tá aqui, ó. Pack.json. Mas eu vou instalar só pra vocês verem. Mas ele não vai instalar, não. Porque já tá instalado, então ele vai só atualizar ou fazer alguma coisa. Não tem nada. Eu fiz isso ontem, então... em teoria não vai mudar nada, não. Aí ele tá aqui, ó. Tá vendo? É bom sempre que você instalar alguma coisa, você confere, porque apesar, às vezes pode dar algum erro. Eu sempre faço isso, você confere se está instalado, né? Se tem teste para fazer isso, eu não sei, né? Eu acho que não tem teste para poder garantir que está instalado. O que você pode fazer, às vezes, algumas pessoas fazem, né? Mas não vai resolver muita coisa, não. Resumindo, esse é o tipo de coisa que você vai ter que sempre olhar manualmente, né? Não sei se tem esse teste para isso. Então você instala, né? Uma vez que você instalou, você vai lá em onde você quer estar. Uma grande diferença entre o local memory e o cookie, né? Que o cookie, ele parece, novamente, eu não sou muito familiarizado com o cookie, né? O cookie, ele é colocado direto no componente. Então se observar aqui, ó, a gente vai fazer isso.
Tá vendo? Ele é injetado como serviço, tá vendo? Ele é injetado como serviço em dentro de um componente. Então, o próprio cookie já é injetado como serviço. No caso especificamente do local memory, ele, na verdade, é colocado dentro do serviço. Ou seja, que o cookie, ele já é o serviço. No caso do local memory, ele é injetado dentro de um serviço. Então, ele é... então, e também existe alguma diferença. Não vou entrar em detalhes aqui, não, mas é bom se lembrar o seguinte, que nesse caso aqui específico, não sei qual é o seu caso, mas nesse caso específico que a gente está usando aqui, o que a pessoa disponibiliza para você é um serviço, né? Então, o que você vai fazer? Então, a gente vai escolher o cookie que vai aparecer. Nesse caso específico, o nosso cookie vai aparecer no home page, né? Que é o que... Vamos ver se ele rodou aqui. Deixa eu ver o que deu esse erro. Eu não sei, talvez porque eu rodei em paralelo o NPM Stone, aí foi fazendo modificações no pacote e quando que rodar, acho que isso não deu muito certo não. Tá vendo? Aí foi, tá vendo? Foi isso mesmo, a gente cacei fazer start e rodar ao mesmo tempo e não funcionou muito, não gostou muito não. Então é isso aí, então eu tô lendo esse pontão. Então a gente vai aqui no componente onde que vai aparecer, que é esse homepage, tá vendo? A homepage aqui. E a gente vai caso não seja familiarizado com o Angular, ele é organizado em componentes, uma página é composta de vários componentes. E o componente ele é composto de geralmente três arquivos, né? CSS, TS, HTML e também o spec, né? Mas o spec tem mais a ver também com, não sei, pode ser o spec, resumindo, eu não vou entrar muito em testes aqui não, porque, ou seja, é um assunto que no caso da minha aluna não está usando testes, mas como eu falei, eu já tive duas alunas que veio também, que elas trabalhavam em empresas especificamente para colocar os testes, né? Alguém desenhava, alguém fazia os códigos e ela vinha colocando os testes, né? É a função dela. Mas alguns aconselho que o teste já seja colocado por quem programa. Por exemplo, eu estou tentando aprender, me incorporar na minha rotina de programador, fazer os testes direto, né? Não vou dizer que é fácil, a gente tem que acostumar com essa nova rotina. Estou tentando incorporar na minha vida de programador o teste Dream Development. Então é isso. Aí vocês têm aqui. Fechar aqui, okay? A gente não vai precisar disso. Então o que a gente vai precisar então é isso, né? A gente vai precisar de pegar então o primeiro passo é instalar, já instalou. O segundo passo, você vai ter que ir lá no. Eu já fiz isso também, né? Quer ver? Ó, realmente eu já fiz isso. Você vai ter que ir lá no app, né? Tá vendo? Eu já fiz isso, tá vendo? Aqui você vai ter que vir no app, né? Tá fazendo você, ó. Vai lá no app modo, tá aqui, ó. App modo. Que é o tipo assim, é o chefão, né? O chefe de todos. Numa aplicação Angular você pode ter vários modos, você pode ter modo, mas em geral o módulo principal é esse aqui, ó. É o app módulo. Então você importa ele aqui, tá vendo? Tá importado aqui, book, né? Mas lembra que tem que estar instalado. Aí você vai colocar ele como providers, né? O que quer dizer isso? Isso quer dizer o seguinte: isso quer dizer que todos os componentes terão acesso, porque cada componente tem o seu provider, né? Se você vier aqui, você vier aqui, ó. Esse aqui. Mas você pode colocar. Resumindo, eu não vou entrar nesse detalhe aqui, não. Mas isso aqui quer dizer. Quer dizer o seguinte: que esse serviço especificamente aqui, ó. Vai ficar disponível para todos os componentes, né? Que é o que você quer fazer. Você quer fazer uma coisa que todos tenham acesso. Então, uma vez que você fez isso, né? Que é o primeiro passo importante. Você vai ter que fazer. Aí vem esse passo aqui, ó. Você vai ter que ir lá no componente que você quer colocar, né? E esse é o último passo, né? Muito simples. Esse vídeo já ficou um pouco mais longo, porque eu sou um pouco explicativo, Eu gosto muito de explicar com detalhes, especialmente porque por vídeo posso atingir o número maior de pessoas, mas é muito simples. Esse erro que tá dando aqui, ó, é porque o que tá fazendo aqui? Aqui você tá colocando a variável, né? Colocando a variável, variável teste e chamando ela de hello world. Aqui você tá puxando a variável. É o mesmo esquema. Se você trabalha com local memory, é a mesma coisa de local memory.
Eu realmente tenho. Existe alguma diferença, né? Tem artigos também sobre isso. Que se eu precisar colocar uma variável local, né? Ela tá chamando uma variável local. Então, e como você sabe que isso funcionou? Você sabe que isso funcionou? Por enquanto aqui você não vai ver nada, não, tá vendo? Você não vai ver nada funcionando aqui, não. Mas deixa eu só ver uma coisa aqui. Eu, honestamente, eu quase nem uso o cookie, né? Mas eu acho o cookie, ele aparece aqui, ó. Você vê aqui em application, né? Tá vendo? O cookie tá aqui. Eu acho que tá aqui. Tá vendo? O cookie tá aqui, ó. Tá vendo? Ele tá aqui, ó. Teste. Hello World, ele aqui, tá vendo? Já o local memory, ele aparece aqui, ó. A gente não tem nada em local memory, mas o cookie, ele tá aqui, tá vendo? Existe alguma diferença, comunicação com o servidor, não sei o quê, blá blá blá. Eu realmente não trabalho com isso muito, mas pode ser útil para algum aluno. Então você já viu que ele tá salvo também, ele já tá aqui, ó, no browser. Mas só pra gente provar que ele tá aqui, ó. Provar que 2 mais 2 é igual a 3. Lembra que a gente, no futuro eu quero criar um vídeo sobre teste, né? Pra garantir que isso vai funcionar. O legal é que você dê um teste, pra você garantir, você fala, você garantir que isso tá sempre. Isso aqui já é um teste, tá vendo? Você só precisa colocar em formato de teste, mas eu não vou fazer isso aqui. Não vou falar também, não vou entrar em detalhes porque teste também tem toda uma teoria por trás. Mas agora, pra gente provar que 2 mais 2 é igual a 4, vamos pegar essa variável aqui, ó. Pegar essa variável aqui, ó, cookValue, e mostrar ela, tá vendo? Mostrar ela. Vou pegar aqui, vamos pegar um grande, né? Business. Apareceu, Hello World, tá vendo? Apareceu aqui, ó. Você já tem acesso a ele. E o que você vai fazer com isso? Não sei. Isso vai depender do seu projeto. Em geral, você vai ter que ter, por exemplo, se for uma variável booleana, que vai mostrar, que só para mostrar que está funcionando mesmo, a gente tem certeza, ó, Hello World. Salvar, tá vendo? Apareceu toda a mensagem aqui, ó. Então é basicamente um local memory, né? Tem uma diferença de servidor, parece que o cookie, o servidor consegue acessar ele, o local memory, ele já o local memory tem a vantagem que todos os browsers conseguem. Em geral, o local memory é usado para fazer sessões de login. Eu tenho, acho que eu tenho um curso nesse canal explicando usando local memory, mas essa é a diferença. Aí, e como você faria agora para fazer a mensagem cookie? Geralmente você, eu não vou fazer isso aqui, mas você tem duas opções. Uma opção é que você cria uma div aqui, né? Uma div aqui, por exemplo. E como exemplo, né? Eu estou chutando aqui, ó. Ngif, né? Se, por exemplo, existir algum valor aqui, ó. Se existe algum valor. Ah, é que eu tô improvisando aqui, então. Tá vendo, ó? Mostrou, tá vendo? Mostrou. Agora, você pode fazer só por curiosidade, né? Colocar o oposto, né? Se não tem nada. Não, se tem alguma coisa, ele mostra, tá vendo? Aí ele fez o oposto, ele não mostrou. Porque aquela exclamação é o oposto. E se porventura você, por exemplo, não fizer aqui, ó, esse passo aqui, ó, aí também, tá vendo? Aí ele. Não deveria mostrar. Até porque acho que o cookie, ele é persistente, tá vendo? Porque, tá vendo? Eu não salvei, né? E o cookie continua, tá vendo? Ó, mesmo quando você faz quer ver? Só por curiosidade, deixa eu fazer uma coisa aqui. Tá vendo? Eu vou limpar, tá vendo? Ó, clear. Limpei. Então, em teoria, vai desaparecer. Tá vendo? Desapareceu. E se eu tentar rodar aqui, ó, de novo.
Não vai aparecer nada, porque não tem nada, né? Não tem nada. Não tem nada aqui. E nesse caso específico, se eu fizer o oposto aqui, ó. O oposto aqui, ou seja, não tem nada. O oposto não tem nada é tem alguma coisa, né? Tá vendo aí? Se. Se não tem, ou seja, se tem alguma coisa, o oposto é que não tem nada. Então ele vai aparecer, ó. Tá vendo? Apareceu, mas não apareceu uma mensagem. Então, assim, você vê como que é fácil, né? Não é difícil fazer isso. E se você comentar aqui de novo aqui, ó, vai aparecer a mesma mensagem. Aí lembra que o cookie é persistente, né? Tá vendo? Mesmo que eu. É uma vez que você colocou o cookie, né? Aí vamos supor que você agora não. Lembra o problema que a gente fez? Ó, aí você não coloca mais o cookie, né? A mesma assim, ele vai continuar, porque o cookie é persistente, né? Tá vendo? O cookie é persistente. Então, isso é basicamente o que você precisa, né? Só que. Lembra que aqui você vai ter muito provavelmente uma variável booleana, né? Uma variável booleana, esse tá vendo? Esse teste aqui, ou seja, uma variável booleana, né? E como você pode ver, ela nem precisa ser totalmente true ou false. Você pode somente colocar assim, por exemplo, hello world, né? Ou por exemplo, I accept, né? I accept. E talvez você só salva se a pessoa apertar, né? Esse também, esse passo aqui de set, né? Set, cook set, eu tô colocando aqui no construtor, né? Comentaram aqui no construtor. Mas você pode também colocar ele dentro de um método que a pessoa aperta. Quando a pessoa fala, ah, eu aceito o cookie, né? Aquilo é um botãozinho que chama o método e esse método faz esse processo aqui todo que eu estou colocando no construtor aqui, ó. Ele pode ficar dentro de um método que é sempre chamado quando a pessoa aperta eu aceito o cookie. Então é isso, pessoal. É somente um vídeo mesmo que eu achei útil, né? É um vídeo curto, rápido, não, somente para poder e contribuindo para a comunidade. Abração a todos e boa programação a todos.